Can't hold a candle to the way you say I love you. You don't have to say a single word. Has a heart like yours, hold our world together. And always find a way to love me first. A camisa que ele que eu tenho, ele que me deu. Letícia e Juliana, hoje, formando uma família com o sacramento do matrimônio, levando esse Jesus que se oferece como amigo, levando junto a definição de amor que Paulo nos passa em sua carta. Um amor que tudo espera, tudo suporta. Um amor que nunca vai passar. E aquela estrada de brilhante, ladeada de flores, vai acontecer. Porque a felicidade, Letícia e Juliane, não é mera utopia, ela é verdadeira. Na tristeza, na doença, na pobreza, na riqueza, não interessa. Ela existe. Porque não é alegria a felicidade. A felicidade é aquilo que dá um tic-tac no coração quando sabemos que aquele e aquela que conosco caminham juntos se sentem felizes com a nossa presença, com o nosso ser. E também Jesus se sente feliz quando olha no nosso coração, no nosso ser, e ali vê que a sua morte não foi em vão, que o seu pedido como amigo não foi em vão, frutificou. E o lar que hoje inicio, tenho certeza absoluta que lá, ou no apartamento ou na casa, vai estar estampado em letras garrafais: aqui mora a felicidade, porque temos um amigo especial. Sejam felizes, hoje e sempre. Amém.